Puxa, draga, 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 draga. Yes. Eu vou pegar meu sprint de novo, hein, mano. Ai, caipirinha, eu te amo. Tá pegando as coisas? Como assim do seu pegando as coisas? Ah, pegando de aprendendo. Ih, caipira, perdeu o ruim, acabou pra você. Ah, eu adoro caipiras, velho. Ele usa a serra dele só pra locomoção. Assim, 200 horas, 150 só de Nemesis. Nossa, ele me perdeu, eu acho, cara. Ou ele ficou parado? Não dá, cara. Sprint Burst. Sprint Burst é o bicho, velho. Caixa. Nossa, Vitinho. Chuta, Vitinho. Ah! Bom saber disso aqui, mano. Fico feliz. Bom saber disso, cara. Não, mano, sem condições. Eu sou muito bom contra Twins, velho. Caraca, eu sou. Noite. 12? Aham. Ué? Calma aí, Caralho. Stanley, rapidão, deixa eu só. Ó, Já volto. agora vem o último que é o de. É o de Elden Ring. Vou compartilhar a tela aqui. Ó, esse aqui, Sari. Que ideia Acho que pra não. você, mano. Ah, o Gental eu sei. Que isso, cara? Eu ia. O cara achou que ia pra pallet, mano. Caramba, o ninja tá no seu dodô, seu amigo. Afundei o W. E agora? Agora o quê, mano? Tu não enxica. Nossa, queria usar o DH pra testar. Tá que nem contra o mais, assim. Ai. Mano, o que que tá.
21? Não, eu não acho que ele quer farmar, velho. Não, ele não quer farmar. Ele não sabe pular janela? Ele aprendeu! Ele tem bambuzo! Não é de verdade isso. Eu sei que não é de verdade, cara. Você tá fakeando. Você tá fakeando, mano. Ele tá fakeando, ele acha que eu sou bobo, cara. Esse cara não é noob não, mano. Ele tá fingindo, mano. Eu sei que você tá fingindo, cara. Tu não me engana. Ele já acha que me engana, velho. Fingir ser noob até que o último gerador fosse. Porra. Ele veio. Ele virou em mim. Eu vou lá pro save, então. O que será que é esse Blight, mano? Verdade. Salve, Chico. Tá comendo. Chegando lá. O líder tá pegando em vocês? Tá pegando em mim? Não. Líder. Lá não, eu acho que tinha que ter passado perto de você pra ir salvar, daí pegaria. Porque ele fica uns segundos ainda no ar, né? Ah, ele buscou, mano. Esse Blast é todo doido, mano. Chico, pega esse kit aqui, ó. Tô dando prestígio nele. Ih, eu tô com roxo, suco. Valeu. Ah, se ele me deu o trator. Por que você não salva o medkit, se eu pego o próximo? Não entendi nada. Cara, eu acho que é o E. Jason, mano, esse cara. É a skin dele, eu não sei se eu comentei, mas... Ele é muito lagado, ele tenta varar tudo. Eu entendo. Vamos lá? Nossa! Quem quer abrir, não consegui. Tá comentando ainda? Tá comentando. Meu Deus, cara doente, velho. Ele chega irritando em todas as palhas, mano. Termina o gen aqui, se não cair em 2 segundos. Do 2 tá avançado já, de 5 aí. 2, tô indo aí então. Você cai, Levante? Tô indo na jungle aqui ainda. 2 agora. Será que dá tempo, Suco? Dá. Tem Adrena? Bora, Nens! Bora, Nens! Bora, Nens! O portão tá aberto ali, não? Tá.
Ah, reseta nem sei. Não, um é um, dois, maluco, qualquer coisa assim. É, depende dela entender nem agora pra ler. Oh, Nancy. Nancy. É isso, perfeito. Aí vai curando que eu tenho o líder. Tem que voltar, Nancy, tem que voltar. Nancy, volta, volta. Caralho! Pegou essa... Mano, só um toma hit, vamos tankar o gank. Ela vai me dar hit aqui, vou tomar, não tem o que fazer não. Tomou balançada, mano, tem sim. Bora, bora levantar ela então. Não, volta aí. Será que ela vai pegar Nance? Ela pode ter Blood Ward, né, mano? Ela tá demorando pra pegar. Calma aí. Mano, é Blood Ward Nance, cara. É, 50% já devia estar saindo já. Não. Se você matar pra pegar. Só não deixar ela enganchar. Isso, ela não pode enganchar. Se arrasta, né, filha? Ai. Não dá pra levantar ela, não? Eu acho que ela tem 9-9. Deve estar um, se mexeu até agora. Bora, vamos levantar então, cadê o Vant? Ok. Vai, eu tomo o hit aqui. Tá aqui. Meu Deus, ela segurou shift? Não sei também. Ok. Bora. Vai passar todo mundo. Ah, não chega, não. O Vant? É. Aqui, ó. Ah, agora. Squat! É do evento que eu te entreguei? Sim. Ah, eu dropei no chão e apareceu amarela pra mim. Acho que você... Você tava com lanterna? Não. Ah, é que parece o desenho. Olha o caveira, man.